Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Márcio, biólogo, e hoje nós vamos retroceder no tempo e analisar as evidências encontradas em busca da verdade. Então, eu te convido a vir comigo nessa aventura e conhecer mais do que mitos e especulações sobre essas criaturas fascinantes, os dinossauros. E agora, momento Magalu. Vou passar duas super ofertas do Magazine Luiza para você. Jogo de copos de vidro 300 ml, 6 peças, Nadir, por apenas R$ 24,90. Imperdível! E você que gosta de jogar Free Fire, não perca essa super oferta. Smartphone Samsung Galaxy A10S azul, armazenamento 32 GB, câmera traseira de 3 megapixels, processador octa-core, leitor biométrico por apenas R$ 899,99 ou em 10 vezes de R$ 90 sem juros. Imperdível! Não perca essas super ofertas. Link na descrição, corre lá. E para você não perder nenhuma pista, se inscreve aqui no canal, deixa seu like e roda a vinheta. Esqueletos, pegadas, ossos são pistas de um passado incrível, uma história que nos encanta, mas ao mesmo tempo é um passado misterioso, que conhecemos apenas interpretando evidências, que mesmo numerosas são insuficientes para contar o que existiu e interpretar o que poderia ter ocorrido. Há um longo caminho atrás dessas evidências para reconstruir a história do nosso mundo. A Terra possui 4,5 bilhões de anos e durante todo esse tempo ela passou por várias transformações em sua estrutura, composição atmosférica e formas de vida. Então, todo esse tempo geológico foi dividido em eras, períodos e épocas para facilitar os estudos. Sair em busca dos restos dos dinossauros é sem dúvida uma aventura apaixonante. Para se encontrar um dinossauro parece difícil. Mas não é. Primeiro, deve-se conhecer a coluna geológica e reconhecer as camadas específicas das quais se encontram as rochas que contêm os fósseis dos dinossauros, que são do Jurássico, Cretáceo e Triássico. Depois, deve-se buscar lugares onde essas camadas estejam expostas. Estar ao sol a uma temperatura de 40 graus Celsius, enfrentando ventos. Nada disso tem importância diante do prazer do descobrimento, ser o primeiro a ver e a tocar o que restou desses incríveis animais que viveram há milhões de anos atrás. Logo após ser cuidadosamente retirado do solo e guardado em caixas, esse material será levado para um centro de pesquisa, onde será estudado e catalogado. E uma nova etapa iniciará na intrigante busca pela verdade sobre as suas origens. No laboratório, os ossos são limpos, preparados, numerados e fotografados. Assim é possível reunir o máximo de informações sobre esses incríveis animais. Tratar a informação de uma forma detalhada e cuidadosa é indispensável para esse tipo de trabalho. Catalogando os ossos corretamente, e mantendo a preservação adequada, este material estará disponível para pesquisas sobre os dinossauros por futuras gerações. Trabalhar em um laboratório fazendo a reconstrução desses ossos é gratificante, pois despertará no público a curiosidade de saber mais sobre esses incríveis animais que, na tela do cinema, parecem ter sido criados, mas que realmente existiram. Estudar os dinossauros é um trabalho investigativo e requer muita atenção, porque a parte mais difícil é tentar identificar de que animal é o pedaço de osso que você tem. Se você não tem o osso completo, como saberemos como é a parte que falta? Então, isso requer muito estudo, comparando fotos, pesquisando em livros,
na internet e até mesmo conversando com outros paleontólogos para se obter detalhes de como deveria ser. Os dinossauros atraem pequenas e grandes mentes para a ciência, e o conhecimento é algo fabuloso, e mais do que isso, é entender como esses descobrimentos podem impactar na forma como interpretamos as nossas origens. Descobrir, pesquisar, pensar, exercer a característica que nos faz humanos, a de raciocinar. O estudo dos ossos, ovos e pegada dos dinossauros tem proporcionado diversas informações sobre sua altura, fisiologia, comportamento e habitat. Os dinossauros foram os maiores animais terrestres que viveram no nosso planeta, ainda que algumas espécies fossem pequenas, mas há algo em comum entre todas essas espécies. Todas elas estavam muito bem adaptadas aos seus habitats. Determinar o tempo em que estes animais viveram sobre o nosso planeta é uma tarefa muito complexa, porque temos apenas fragmentos de um passado muito distante, mas devemos manter viva a curiosidade, porque qualquer descoberta, por menor que pareça, abrirá novas janelas para explorar o presente, o passado e o futuro do nosso planeta. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, se inscreve aqui no canal, deixa seu like, porque vem muita novidade por aí. E nos vemos no próximo vídeo.